O livro de Enoque é um notável antigo texto que cativou leitores por gerações. Escrito no primeiro século antes de Cristo, o livro contém uma coleção de profecias e revelações de Deus a Enoque, o pai de Matusalém, que era o bisavô de Noé. É um relato extraordinário de seres angelicais que revelou os segredos dos reinos celestiais e a queda da humanidade no pecado. Dentro deste livro encontra-se uma mensagem poderosa sobre os perigos do orgulho e da arrogância, bem como o plano final de Deus para a redenção. Mas tudo isto levanta a questão: por que o livro de Enoque foi banido da Bíblia e perdido na história? Estava ele realmente guardando segredos que as pessoas da época não queriam que ninguém visse? Junte-se então a nós enquanto descobrimos exatamente o que o livro de Enoque revela sobre a nossa história e o que essas revelações significam para o nosso próprio futuro. O meu nome é Rui Divino e este é o Curiosidades Ocultas. Antes de tudo, vamos examinar alguns detalhes sobre o livro de Enoque que talvez você não conheça. O livro de Enoque não é realmente considerado parte da Escritura Divina. Não foi incluído no cânon das Escrituras aceitas pelas tradições judaicas e cristã. O texto do livro de Enoque conta a história dos anjos caídos que desceram à Terra e se casaram com as mulheres humanas e ainda o julgamento de Deus contra esses anjos maus, bem como também a sua punição em um lugar chamado Tártaros. Mas vamos entrar nisso em detalhes um pouco mais tarde. O livro de Enoque também é conhecido por conter profecias sobre a vinda do Messias, bem como previsões sobre o fim dos dias. Tem sido citado em numerosas fontes antigas e modernas, incluindo nos pergaminhos do Mar Morto, o Talmud e vários escritos cristãos primitivos. Mas devido à natureza controversa do seu conteúdo, o livro de Enoque nunca foi aceito como parte da escritura oficial. O texto contido no livro de Enoque é muitas vezes visto como um aviso contra a arrogância humana e o mau comportamento. Fala do poder de Deus, justiça, enfatizando o seu controle final contra a maldade. Mas como você vê, como o livro foi, no mínimo, bem polémico, foi banido da Bíblia e eventualmente perdido. Mas em 1773, um explorador escocês, James Bruce, trouxe 3 exemplares do livro de Enoque da Etiópia para a Europa. Desde então, foi traduzido em vários idiomas e estudado por estudiosos em muitos países diferentes. Embora não seja aceito como escritura divina, certamente nos dá uma visão sobre as crenças e pensamentos de culturas antigas e revela sobre as quais o mundo não fala há séculos. Enoque foi uma figura no Antigo Testamento da Bíblia que viveu antes do grande dilúvio. De acordo com Gênesis, capítulo 5, versículos 21 a 24, ele andou com Deus e ele não era porque Deus o levou, tornando uma das duas pessoas ao longo da história divina que não morreram, mas foram levadas para escapar totalmente da morte. Quando ele foi levado, ele tinha 365 anos e diz que Deus amou tanto a Enoque que ele foi trazido para o céu vivo e recebeu a eternidade para nunca experimentar a morte. Porquê? Bem, a resposta a esta pergunta foi encontrada em um livro do mesmo nome, o Livro de Enoque. O livro de Enoque foi escrito em aramaico antigo e acredita-se que tenha sido composto em algum momento entre 301 e 100 a.C., por um grupo de devotos judaicos que moravam na Palestina. O conteúdo do livro de Enoque é bastante diversificado, contendo uma mistura de material religioso e mitológico. Por exemplo, contém relatos da queda de anjos do céu, conhecido como os Vigilantes. Tem também visões do futuro reino messiânico, como revelações lógicas sobre o destino final da humanidade e muito, muito mais. As obras também continham várias passagens que explicam
porque Deus escolheu levar Enoque vivo. Estas passagens sugerem que Deus viu em Enoque um líder em potencial e mensageiro, alguém a quem ele poderia confiar os seus segredos e capacitar para espalhar a sua mensagem de justiça em todo o mundo. Como tal, quando os mortais comuns estavam sujeitos à morte, Enoque recebeu a vida eterna e uma missão especial para servir a Deus. Ele também é mencionado brevemente em vários livros da Bíblia, incluindo Hebreus, capítulo 11, versículo 5, e Judas, capítulo 1, versículos 14 a 15. Segundo a tradição judaica, Enoque foi o autor do livro de Enoque, uma antiga obra apócrifa judaica que conta uma história envolvendo anjos e demónios. O livro é tradicionalmente atribuído a ele, embora alguns estudiosos tenham sugerido que ele possa ter sido escrito por vários autores ao longo de vários séculos. O ministério de Enoque foi assunto de muitas histórias interessantes no livro de Enoque. De acordo com o texto, Deus o designou como escriba para a sua corte celestial e o encarregou de escrever os segredos do céu. Ele viajou por todo o universo, visitando reinos que estavam fora dos limites para outras pessoas e assim coletando conhecimento espiritual que ele encontrou lá. A sua jornada foi difícil às vezes e ele enfrentou muitos desafios ao longo do caminho. E finalmente, ele voltou para a sua terra natal, trazendo consigo uma riqueza de conhecimento, uma percepção que adquiriu durante as suas viagens. Os escritos de Enoque formaram a base do livro de Enoque e dizem ter sido transmitidos através de gerações anteriores, finalmente sendo registrado em forma escrita. O trabalho de Enoque reflete temas de justiça, de verdade, retidão, valores que eram centrais para a antiga fé judaica. Ele escreveu extensivamente sobre tópicos como o julgamento divino de Deus e os seus poderosos mensageiros espirituais que o acompanham durante as suas viagens. Além disso, ele também escreveu sobre a origem do mal e suas várias manifestações do mundo. Os seus escritos também continham advertências sobre o castigo divino para aqueles que desobedecem à lei de Deus e ignorassem os seus mandamentos. Embora já tenhamos discutido o livro principal de Enoque em detalhes, foram encontrados vários escritos que vieram com ele, que, acumulados, criaram outros livros também. Há o livro dos Vigilantes, o livro das Parábolas, o livro da Astronomia e também o livro dos Sonhos. O livro das Palavras é uma coleção de histórias, provérbios e símbolos que ele utilizou para explicar verdades mais profundas sobre o caráter de Deus e planejar para a humanidade. Inclui histórias sobre as viagens de Enoque nos reinos celestiais, bem como parábolas sobre a paciência e misericórdia de Deus. O livro da Astronomia é uma coleção de conhecimento que Enoque adquiriu de seus professores angelicais. Inclui informações sobre astrologia, cronometragem, calendários, estações e como saber quando os eclipses ocorrerão. O livro dos Sonhos é uma coleção de visões e revelações que Enoque recebeu enquanto dormia. Inclui profecias sobre o futuro, bem como insights sobre a vontade de Deus para os humanos. O livro dos Vigilantes é uma revelação dada a Enoque por várias figuras angelicais que vieram para ensiná-lo sobre o projeto de Deus para a humanidade. Inclui ensinamentos sobre as origens dos anjos, os seus papéis na criação e como eles interagem com os humanos. Também ensina sobre as consequências do pecado humano e como Deus irá julgar os ímpios e recompensará os justos. A escrita mais popular de todas, no entanto, é sobre os gigantes. Afirma-se no livro que os gigantes foram criados quando alguns dos anjos do céu tiveram relações sexuais com mulheres mortais. Alguns acreditam que foi assim que a humanidade nasceu decorrente da herança angelical e humana. No entanto, também afirma que esses gigantes causaram grande destruição na Terra por causa do seu enorme tamanho e força. O livro nos conta que Deus enviou o arcanjo Uriel para avisar Noé sobre o dilúvio que viria e acabaria com esses gigantes e as suas más ações para queimarem no inferno pelo resto da eternidade.
O livro também fala de outros dois arcanjos, Rafael e Gabriel, que foram enviados para aprisionar os anjos rebeldes na escuridão eterna. Assim, eles não poderiam continuar os seus caminhos destrutivos na Terra. Acredita-se que a mesma escuridão seja o que prende o diabo e os seus asseclas no inferno. Existem algumas escrituras que também mencionam que o anjo caído se arrependeu. Dizia que esses anjos, que agora são conhecidos como vigilantes, receberam uma segunda chance e foram enviados para ensinar aos humanos o conhecimento da astronomia, metalurgia e outras artes que nos ajudariam na nossa evolução. Mas ninguém sabe realmente qual versão do destino dos observadores, dos vigilantes, foi realmente escrita por Enoch. Acreditava-se também que estes ensinamentos eram o fundamento da Cabala, uma forma antiga de misticismo judaico. Estas histórias do livro de Enoch não são só usadas para explicar algumas histórias bíblicas, mas também para nos dar uma compreensão do nosso universo e como ele funciona. Acredita-se que essas histórias escritas nos livros foram feitas para ensinar os humanos sobre o bem, sobre o mal e as consequências das nossas ações. Esses ensinamentos podem ser usados como uma maneira de escolhermos o certo do errado e cultivar o nosso crescimento espiritual. No entanto, há uma coisa que devemos mencionar. Como você vê, há várias razões pelas quais o livro de Enoque foi rejeitado. Uma das razões é que o livro de Enoque também menciona a Arca de Noé e o dilúvio. E o ponto é que Enoque nem estava vivo quando o dilúvio aconteceu. É por isso que, de acordo com alguns estudiosos religiosos, Enoque não poderia ter escrito sobre algo que ainda não havia ocorrido na época em que ele supostamente viveu. Um dos principais problemas com o livro de Enoque é a sua cronologia, que pode ser bastante confusa às vezes. Por exemplo, existem algumas referências a eventos que parecem ter ocorrido em diferentes ordens cronológicas ao longo do livro. Adicionalmente, muitas personagens e eventos permanecem obscuros devido à falta de detalhes ou explicações. Isso torna difícil avaliar com precisão o contexto de certas partes do livro. E linguagem e imprecisões culturais também estão presentes no texto, o que levou alguns estudiosos a acreditar que houve adições posteriores feitas a ele. É possível que tenham sido feitas tentativas de atualizar ou adaptar o conteúdo para se adequar a contextos em mudança. Isso poderia, por exemplo, explicar porque algumas das referências linguísticas e culturais parecem desatualizadas ou inconsistentes. As inconsistências no livro de Enoque não podem ser negligenciadas, porque podem ajudar a fornecer informações sobre as suas origens e autenticidade. Uma reavaliação completa do texto é necessária para entender melhor o seu significado hoje. Adicionalmente, pode fornecer informações úteis para futuros estudos de outros textos religiosos antigos. Para concluir, as inconsistências dentro do livro de Enoque são numerosas e variadas, embora os estudiosos tenham proposto várias explicações para estas discrepâncias. É importante reavaliar, então, minuciosamente o texto a fim de obter uma melhor compreensão do seu contexto e relevância hoje. Adicionalmente, examinando quaisquer influências potenciais no livro, poderia ajudar a fornecer mais informações sobre a sua autenticidade. Apesar disso, porém, existem algumas denominações cristãs que aceitam o livro de Enoque como uma obra inspirada nas Escrituras e lhe dão crédito. Além disso, certos estudiosos e pesquisadores criaram teorias que explicam como Enoque poderia ter conhecido e profetizado coisas que ainda não aconteceram. Ademais, existem teorias que sugerem que ele foi escrito por vários autores diferentes, pois o seu conteúdo muda drasticamente em determinados pontos no tempo. Embora as crenças sobre a autenticidade no livro de Enoque possam variar muito, uma coisa permanece verdadeira. O livro de Enoque é um documento histórico interessante que fornece uma vista interna, insights sobre as crenças e práticas de povos antigos. Portanto, independentemente de ser aceito como parte da Bíblia ou não, o seu conteúdo continua sendo uma importante fonte de informação histórica.
E mesmo se houver vários escritores, trouxe à tona várias informações que falam sobre como o mundo funcionava séculos atrás e como os pecadores sempre têm o dia de ajuste de contas. E bem, isso pode ser apenas um pronúncio da maneira como vivemos hoje. Poderíamos todos nós estar indo para o mesmo destino que os malfeitores? Ou será que o nosso acerto de contas já começou? Deixe-nos saber os seus pensamentos nos comentários abaixo. Se você gostou do vídeo, então por favor, dê um joinha, ajude o nosso canal e se quer mais vídeos como este, subscreva e ative todas as notificações. Tenha um dia fantástico e até ao próximo vídeo.